Eu sou o Daniel, gerente regional da Plaenge em Campinas. A Plaenge é a maior construtora do sul do país e é a única construtora de Campinas a oferecer o seguro de entrega aos seus clientes. E nós estamos aqui esperando vocês para conhecer o decorado do Trend, nosso próximo empreendimento. Estamos de portas abertas aí para recebê-los.